Você tem uma parede na sua casa, que é uma parede grossa, e você não está gostando e está sem dinheiro para estar fazendo aquele acabamento top? Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar fazendo um acabamento top na parede da sua casa de um jeito simples, fácil e muito rápido. Você vendo esse vídeo, mostrando para seus amigos, qualquer um vai conseguir fazer. Mas antes de começar o vídeo, ó, dê um like se você não é inscrito, se inscreva no canal. Sem enrolação, simbora pro vídeo, galera. Então, pessoal, a primeira coisa que você tem que fazer, o procedimento é: se você tiver uma lixa, você pode estar lixando toda a parede. Se caso o reboco estiver bom, for um reboco ainda estiver forte e não soltar muito poeira, você só passa uma vassoura para tirar aquela areinha chata que fica, ó. E o ruim do reboco grosso, pessoal, é que ele sempre vai estar soltando areia. Você fazendo esse processo, você vai ver que você vai resolver todo esse problema. Ó. Pronto. Depois de ter feito isso, agora você vai jogar um pouquinho da água, tá? Ó. Para apagar toda a poeira. Não gasta sem muita água, não gasta encharcar, tá, pessoal? Pronto, depois da gente ter molhado toda a parede, agora o que, que você vai fazer? Você vai estar usando argamassa, tá, pessoal? Para fazer esse trabalho sensacional. Aqui eu vou estar usando argamassa C2. Mas você pode estar usando a argamassa C1, mas só que você misture um pouco de cimento nela, tá? Se você quiser misturar um pouco de impermeabilizante para ficar ainda um acabamento top, melhor ainda. Ó, vira um pouco na vasilha. Então, depois da argamassa aqui virada na vasilha, você vai virar um pouco de água, ó, e vai mexendo aos poucos, tá? Ó. Aí você vai mexendo aos poucos até ela ficar consistente, ficar bem homogênea, ó. Aí, pessoal, depois dela mexida, ela fica assim, tá vendo aí, ó? Uma massa bem consistente. Agora eu vou mostrar para vocês a aplicação dela na parede. Vem comigo. Então, pessoal, você precisa apenas de uma desempenadeira, tá? Olha para você ver como é que é fácil e rápida a aplicação. Mas antes de começar o vídeo aqui, pessoal, deixa aquele like e compartilha aí, tá, galera? Para você que está chegando agora na esquerda, aproveite e se inscreva. Ó, olha pra você ver como é que é simples e fácil. Você vai pegar aqui, ó. Ó, olha para você ver, ó. Olha para você ver que você passando só uma demão, tá vendo aqui como é que já fica liso? Ó, você vê, ó, olha para você ver, ó. Top demais, ó. Aí você não vai ficar mais essa parede grossa em pé na sua casa soltando a areia. Ó. Essa vidradeira aqui não é muito boa porque é rebitada, dá nada para soltar. Igual aconteceu aqui, ó. Ela já tava solta, eu tentei colar para fazer o vídeo para vocês. Aí, ó. Segura. Fácil demais. Aí você pode ir passando para frente, ó. Atrás.
pessoal, para vocês verem que fica um trabalho sensacional. Deixa um comentário abaixo falando para mim se você já fez esse tipo de trabalho e como ficou e da onde que você e da onde você é, para a gente saber aí da onde que a pessoa, de qual cidade que é, para a gente estar sempre interagindo com o outro. Você não gasta ter medo de estar passando, tá pessoal? Você pode estar passando uma parede grande, na hora que você observar que ela começou a secar, você vai estar usando o filtro que eu vou estar mostrando para vocês, beleza? Então pessoal, depois que você tiver feito a passada da argamassa na parede, e você observar que já secou um pouco, aí você vai vir com uma esponja, tá? Assim ó, bem úmida, e vai fazer o acabamento top, que é assim ó, olha pra você ver ó, ó. Olha pra você ver o acabamento que já tá dando, ó. Você vem molhar a esponja de novo, ó. Olha que sensacional, ó. Então pessoal, olha para você ver, depois do serviço finalizado, olha como é que ele fica top, olha. Tá vendo aí, ó? Ó, sensacional, tá galera, ó. Faça você também na sua casa, olha a diferença aqui, olha. Ó, olha a diferença da parede grossa com a parede fina, ó. Show de bola.